E Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tenho aqui, ó, teorias da conspiração para vocês, ó, pss, pra mente explodir. Se liga só nessa postagem do rive que a gente vai dar uma olhada. Ele fez essa postagem no, twi no Twitter, não, no Reddit antes de ontem. E isso acabou passando batido, né, porque as pessoas estavam falando do rework secreto e coisa do tipo. Mas o rive ele falou aqui qual é a próxima ordem de lançamentos... A gente vai ter o lançamento da nova campeã do vazio, a Caçadora. Depois, a gente vai ter o lançamento de um novo personagem da rota inferior que ele não citou se é suporte ou se é atirador. E depois, a gente vai ter o lançamento do Odir. Ele disse que ele está escrevendo nesse exato momento o roadmap, né? Falando sobre as mudanças e que esse roadmap deve sair em abril. A gente não sabe se vai ser no começo de abril ou no final de abril. Mas vai ter o um roadmap para falar sobre esses lançamentos, né? Então, isso aqui é um balde de água fria e muita gente que estava na expectativa que a nova campanha fosse ser lançada agora, no começo do mês. Infelizmente, né? A personagem ela não deve chegar tão cedo, visto que se a Riot está fazendo o roadmap para anunciar a personagem em abril, a gente nem sabe se vai ser na metade de abril, então provavelmente a personagem não deve chegar na próxima atualização, que no caso vai acontecer no final desse mês. E se ela não vai ser lançada nessa atualização, vamos lá. A atualização do dia 30 vai ter atualização do PBE, perfeito? Então, atualização do dia 30, depois vai ter atualização do dia 13, depois no dia 27. Então, se ela não vem na atualização do dia 30, então ela não chega no dia 13 também. Ela pode até entrar no PBE no dia 13, mas eu acho que é bem capaz que a personagem seja jogada pro meio do ano mesmo, sabe? Com junho e julho, quando a de lança dois campeões em sequência, né? E aí, entra a parte de teoria da conspiração aqui. Sabe a deusa sem rosto? A Darkin lá, que foi revelada e tal, e que ela parece ser muito bem uma suporte, então você já está vendo onde eu quero chegar, né, meu amigo? Se a Riot vai lançar uma caçadora e logo depois vai sair um bot laner, a Riot não disse se vai ser a DC ou se vai ser suporte, mas eu acho que tem grande chance que seja suporte e que possa ser a Zolani. E pensando assim em eventos, em história do League of Legends... Eu acho que faria muito sentido que a gente tivesse a Caçadora do Vazio sendo a Imperatriz, que vai ser a grande vilã, tipo o Viego ano passado, e na sequência dela a gente tem uma personagem que faz o contraponto, que fosse ser uma boazinha, que ia salvar todo mundo, que no caso vai ser essa Darkin, a tal da Zolani. E aí ela, além de ser a primeira Darkin fêmea, uma Darkin suporte que cura as pessoas, ela também vai ser a primeira Darkin do bem e eu não sei se ela está presa dentro de uma arma eu acho muito difícil que ela esteja presa dentro de uma arma na verdade muita gente até explode a cabeça pensando nossa os Darkins então eles não estão presos dentro de uma arma todos eles é não não estão todos presos dentro de uma arma então eu acho que poderia ser nesse lançamento aí acontecer isso aí mas isso é teoria, né? Vozes da minha cabeça. Pode ser que não aconteça, pode ser que aconteça, aí vai depender da Riot. Mas que seria foda, seria assim, demais. Então, bom, a gente tem esses lançamentos para acontecer, então talvez os próximos dois meses, né? Que no caso são abril e maio, a gente não tenha lançamento de campeão, que vai deixar um grande vácuo aí, hein? Ou talvez a Riot, porque a Riot pretende lançar o Udyr, né? Então, eu não consigo ver a Rage lançando o Dir antes ou, tipo, durante o evento de meio de ano. Porque, vamos lá, se a Ride lançar dois campeões nos próximos cinco meses. Nos próximos cinco meses. Não, vamos menos, né? Porque a gente vai até julho, né? Nos próximos quatro meses. Se a Ride lançar dois campeões nos próximos quatro meses. O que, que eles vão lançar no final do ano? Será que eles vão manter aquela ideia maluca de lançar 10 personagens ainda? Acho que eu não consigo ver a Riot lançando 10 personagens esse ano, não. Que a gente tem confirmado. Então, vamos lá, vamos lá. Caçador. Botlaner, que eu vou chutar que é a Zolania, é suporte da Rota Inferior. Depois disso, o rework do Udyr. E aí, a gente vai ter os lançamentos de final de ano, que a gente ainda não sabe quais serão os personagens, mas provavelmente vai ter personagens da rota meio e coisa do tipo. Eu chuto que vai ter mais dois campeões. Então, a gente vai ter todos esses personagens, mais dois que vão ser lançados bem no final do ano mesmo. Tipo. Talvez novembro, dezembro. E a gente vai ter rework visual da Ari, que no caso é só visual, não vai mudar as habilidades da campeã. E a gente vai ter um rework secreto, que até agora, né, a gente não sabe exatamente quem é, mas já tá rolando várias especulações aí de que é o Aurel Sol. Sinceramente, ó, eu. Eu já falei o que eu acho no vídeo mais cedo, né? Mas eu vou falar novamente, que tipo assim, eu não boto tanta fé que seja o Aurélio ou Sol não, porque eu acho que não tem muitas indicações que possa ser. Se for, é porque a Riot tardou muito, porque tipo, eu acho que eles só pensaram em fazer um rework assim, bem em cima da hora, tanto que eles não estão revelando, não para fazer hype, mas é porque eles realmente não sabem se isso vai realmente acontecer. Pode ser que eles desistam do rework até o lançamento ou o roadmap. Mas vamos ver, né? Vamos ver qual vai ser as novidades aí que estão chegando de logo. Muito obrigado por assistir esse vídeo, um grande beijo, um grande abraço. Talvez eu volte ainda hoje, porque eu tô esperando pet notes, né? Riot não lança pet notes, meu Deus do céu. E aí quando sair eu faço o vídeo aqui resumindo ele para vocês. Beijo, gente.